Segundo dia, Watches and Wonders 2024. Meu nome é Bernardo Brito, entusiasta da autorrelogiaria. Se você não é inscrito, se inscreva, dá aquele joinha. Toda terça e quinta tem vídeo novo. E hoje a gente vai mostrar, obviamente, marcas que a gente não viu ontem. Então tem Tudor, Panerai, eu quero mostrar as marcas menores também. Vai ter Jaeger LeCoultre, que inclusive tá ali. Eu vou mostrar em detalhes o stand da IWC. E vamos um cafezinho primeiro, antes de começar essa festa? Então, ontem a gente passou aqui pela IWC, né? Eu vou... Cara, é muita coisa. Mas antes a gente vai tomar um café, esqueci disso. Se vão pé, madame, não se passou. Já deteve o título de relógio mais fino do mundo, que foi esse que eu mostrei. E são bonitos, mas nada que me anime horrores, assim. Tem umas peças de alta joalheria bem bonitas. Aí do lado temos a Panerai, que eu venho mais tarde. Então só vou dar uma geral no stand, e aí mais tarde a gente vê as peças mais de perto. Achei a Panerai o stand menos luxuoso, bem menos luxuoso que os outros e bem mais esporte, né? Tinha ali o Luna Rossa, mas bonito, tô animado para ver mais tarde essas peças no detalhe. Acho que uma coisa, uma marca diferente que eu vou mostrar aqui, acho que seria interessante, é Van Cleef. Se eu não me engano, não tem no Brasil, ou se teve, já tem muito tempo. E o stand deles é deslumbrante. Marca mais feminina. Na verdade, é uma marca de joalheria, né? Então os relógios são muito mais voltados para diamante, safira. Então é joalheria com relojoaria, mas é alta joalheria. Vou mostrar aqui uns que são considerados unissex. Então você consegue ter uma ideia. Então esse relógio aqui é a Ponte de Amour, em ouro branco. Enamel, automático, um retrógrado e uma animação, que é o casal cruzando a ponte. Então tem a versão em ouro branco, hino com diamantes e ouro amarelo com diamantes. São peças interessantes, eu gosto, mas obviamente alta joalheria. Vamos ver o que vocês gostam. Bon Monsieur Maison de Horologie. Perdi o touch and feel ontem. Vou tentar fazer um touch and feel agora. Cara, que bacana esse stand, hein? Nossa! Lindo! Aqui tem três lançamentos. Esse é o Hampton Small Quartzo. Feminino, né? 35 por 22 milímetros em aço. Aqui, cara, achei bem parecido com o IWC, tá? Clássima cronógrafo 10784, 48 horas de reserva de marcha, cronógrafo com day date, bonito. E aqui o 10769, Baumatic Riviera, automático, em titânio, azul PVD. Cara, bem legal esse, hein? Vamos tentar ver de perto? Titânio, PVD azul e preto,
Brasília Ligadora avec boucle triple déployante, interchangeable, comme sur tous les rivières. O clasp é bem bonito. Riviera todo em ouro. So, no problem, it's 39mm in rose gold, 18 carat. Not have a corrosive. Tem mudança rápida de pulseira também. This one also has the quick change system. Yeah, of course. All the Riviera has the quick change system. Toda a linha Riviera tem o quick change. May I see this one? This is, of course, this is the new complication tied to graph. The complication is at 6 hours, show the high tide and the low tide. Ah, high tide and low tide. Yes. Isso aqui mostra, né, uma complicação nova, mostra a maré baixa e maré alta. Something really usually, but good to know. What's the name of this model? It's a Clifton Moon Phase. Clifton Moon Phase. Balmatic movements, 5 dias, fases da lua. Last year we launched a Moon Phase, but on rose gold cases. Elegante esse. Próxima é a coleção clássica. Decide to make premium. É feita com uma marca de paletó. What's the name of the brand? Holland & Cherry. Holland & Cherry. Surpreendido positivamente com o Balmercier. O Riviera bem bonito e muito confortável. Só achei um pouquinho grande para o meu gosto. Mas se você gosta de relógios maiores, tá, é uma belíssima opção da Balmercier para você. Aqui é o stand da Montblanc. São nova. Esse é o novo, na real. Esses são os antigos. Aqui tem o Geosphere, que é muito foda. Aqui também, cores diferentes. E aqui uma experiência. Tem uma experiência que você bota coisa no braço, aí ele acende, você começa a mergulhar, acende aqui a luz, sai um ventinho com cheiro daqui de baixo. Bem bacana. Aqui a gente tem duas praças, né, que tem as marcas menores. Então tem Bioregard, Alpina, Frédéric Constant, Chrono Suisse, Rissek, cara, esse nome é brincadeira. U-Boat. Vamos dar uma olhada aqui. Aqui eu achei bem bonito. Bem interessante. Uma marca. Where are you guys from? Which country? The brand, you mean? The brand, yeah. Switzerland, here in Lausanne. The factory is in Lausanne. Ah, Lausanne, yeah. Nice. It's based in Lausanne. A marca de Lausanne aqui na Suíça. E eles têm começando em 20,000 francs or US? Francs. More or less the same, yeah. 20 mil francos até 120, 150 mil francos. Vendi relógio de $200,000, todo feito in-house. Coisa de maluco isso. Vamos ver esse aqui, Chrono Suisse. Rapaz, isso aqui tá bonito, hein? Nossa senhora. Isso aqui deve ser outro que deve custar $300,000. Bonjour, como ça va? Bien.
Olha que coisa linda isso. And what's the price point? This one is at 15,800 Swiss. 15, okay. 15,800, yeah. And it's all in-house? Yeah, well, the dial is in-house, and we make a guilloche, and some of the watches have an enamel dial. Muito simpáticos. Vai rolar um touch and feel daqui a pouco. E aqui, Frederic Constant. Vamos ver as... Na real, é dividida entre Alpina e Frederic Constant. Então aqui tem Frederic Constant e ali do lado Alpina. Então tem as duas marcas aqui, então vão aparecer as duas marcas, tá? Essa é uma marca de Genebra, 10 em platina e 10 em ouro rosé, e custa 110 mil francos suíços. Tudo feito à mão, acabado à mão. Esta pedra é opal de feu. Opal de feu. Fire opal. Fire opal do México, turbilhão, 8 peças. Vocês estão achando que isso aqui é brincadeira? Isso aqui não é brincadeira, não. Isso aqui não é brincadeira. Bom, aqui é o Triângulo das Bermudas, né? Vamos dizer assim. Rolex aqui, Patek Philippe aqui. Hoje eu vou mostrar mais em detalhes a Patek Philippe e o que eles trouxeram de novelties. Sim, Patek Philippe é muito restrito, tá? Estão cagando pra você, pra quem você é, tendo dinheiro ou não. Mas vamos dar uma olhada. Aqui temos o novo World Time 5330 em ouro branco. Annual Calendar Moon Phase, calibre 26-33-0. 4910 é o 24, né, em quartzo. O 5738 Golden Ellipse, Aquanaut Travel Time, 5269 em quartzo. 5980 Flyback Chronograph, Aquanaut 5164 Travel Time. Aqui o Aquanaut Lucy Hot Joaillerie 5268. Você passa aqui, ó, vê os movimentos dos cronógrafos, Grand Sonnerie, Tourbillon, Minute Repeater, Chiming e Quartz. Temos o Calatrava Homem e Golden Ellipse. Acho esse relógio muito bonito. Não é novidade. É o 6007. E aqui Ladies Complications, Calatrava Ladies, 24, Nautilus Ladies. Olha isso. Isso aqui é o que ninguém vê nunca. Isso só tem aqui, mas em lugar nenhum. Aqui tem também o 5160 retrógrado, calendário perpétuo, 5520 alarme e o 5236 inline perpetual calendar. Coisa de maluco isso aqui, tá? É aqui aquele que foi lançado ano passado, que é o Hauts Joaillerie, Aquanaut, Minute Repeater, e aqui na pulseira de borracha. Aqui temos alta relojoaria, né, que é o Grandmaster Chime, o Grande Petit Sonnerie e o Grandmaster Chime com joalheria. Esse aqui, o Sky Moon Tourbillon, relógio que deve custar aí seus 5 milhões de dólares. Aqui tem mais, nossa senhora, que é isso? 67 Minute Repeater Tourbillon. Aqui tem mais algumas coisas de alto cronógrafo. Esse aqui é 5373
split seconds monopusher. Calendário perpétuo e múltiplas zonas de horário. Esse verde e salmão são lindos. Calendário anual. E o Nautilus, que é o que todo mundo gosta de ver. É o 12, é o 5811. 5712, fases da lua. 5712, ouro. Tem também abotoadura. Deve ser 10 mil reais essa abotoadura. E aqui o Aquanaut. O laranja, que eu gosto muito. Só que não são novidades, né? São velhas, são velhidades. Vamos agora no touch and feel da Tudor. Igual o da Rolex ontem. Vamos começar essa brincadeira aqui. Aí depois eu mostro o stand com calma. Black Bay, pulseira de borracha. This one is 39. It is 41 millimeters. 41. Yeah. 39 is the GMT. 41 millimeters. Pulseira de borracha. Esse é o GMT 39mm, preto. Esse é o mesmo, certo? Esse é o mesmo. Ok, exatamente. É óbvio que eu tô gravando. Aqui a gente tem toda a evolução do calendário perpétuo da IWC, começando em 85, desenhado por Kurt Claus, o watchmaker da IWC, até os dias de hoje. A gente tem um watchmaker, ele mexendo no movimento, e aqui todos os primeiros relógios, né? Todos os primeiros calendários perpétuos. Nessa lua, é um tributo à eternidade, então temos todos os lançamentos de 2024, começando pelo Obsidian, Doom. Tem essa cor maravilhosa, que é o Horizon, que é um azul turquesa bem clarinho. Eu arrumei uma pessoa aqui para me apresentar, aqui o stand, que é a... Acho que você já conhece ela, não preciso apresentar ela. A IWC Grow vai apresentar pra gente esse stand maravilhoso. Bom, o primeiro lançamento desse ano, o principal lançamento, na verdade, é o Portugueser Eternal Calendar, da IWC. E por que esse relógio ele é tão especial? Porque ele tem um movimento que ele vai além do calendário perpétuo regular. Então nós chamamos ele de calendário perpétuo secular. O que seria isso? Ele é um calendário perpétuo que ele se baseia no calendário gregoriano, que é diferente do calendário tradicional. Além disso, nós projetamos um mostrador com as fases da Lua que é super preciso e, teoricamente, você só vai ter um desvio de um dia, quer dizer, após 45 milhões de anos. Aqui temos as cores Obsidian e Doom, que é aquele turbilhão lindo e maravilhoso. Day and Night, primeiro turbilhão Day and Night produzido pela IWC. Primeiro turbilhão Day and Night produzido pela IWC. Aqui nós temos a cor Horizon Blue, que é um azul turquesa.
Então temos aqui o Portugueser automático, 40, cronógrafo, 42. Então a diferença do 40 para o 42 é que o 42 tem dois subdials e data, o 40 tem apenas o subdial de segundos e, obviamente, o calendário perpétuo, que é o mesmo, só muda a cor. Isso. De cada um. De cada coleção muda a cor. Exato. A caixa dessa coleção inteira é em ouro branco. I'm here with Ben Clymer, chairman of Hodzinki. Collab with Leica. Camera, yeah. So tell me, what are you wearing today? So today I'm wearing a 1955 Patek Philippe, reference 2526, one of my favorite watches, in yellow gold with an enamel dial. Their first self-winding watch ever. And I think just a perfect watch, and it went with my outfit, so... We wore it, you know? Thank you, Ben. Thank you. Aqui nós temos algumas opções de silver, do Silver Moon Dial, que é a nova cor da IWC. Essa cor, ela também tem inspiração no dia e na noite, principalmente na lua. Então, esse brilho em volta da lua mais esbranquiçado é a inspiração para esse dial. Lindíssimo. Esse aqui, o 32. Calibre do Duomet. O Duomet, ele foi inspirado no relógio de bolso, em dois barrilhetes. Você vai ver aqui que você tem dois barrilhetes que dão energia. Um barrilhete vai para todo o relógio e o outro vai para complicação. Então aqui você tem essa evolução dessa coleção. O milionômetro foi criado pelo nosso fundador em 1844. Ele era capaz de medir as peças de metais em um micro. Então era uma revolução, né, para a relojoaria, porque você sabe que em precisão, quando você fala de precisão em relógio, você tem que manter duas coisas: uma consistência e outra você consegue ter a precisão exata do tamanho. E quanto mais você miniaturizar, mais precisão você vai ter no relógio. Então isso foi uma super evolução, foi criado por ele. Depois as marcas usaram. Então, as indústrias de relógio usaram esse mecanismo que foi criado por ele. Esse é um milionômetro. Um milionômetro criado em 1844 para cortar e medir em um micron. Yes, que é 100 vezes um milímetro. Isso. Parte importante, porque como a gente não terceiriza nada, então o primeiro passo é o design, depois a produção, né, como que a gente vai criar as peças e o mecanismo, depois o terceiro passo é o acabamento, né, das peças, depois o quarto passo seria a montagem e um quinto passo seria um extra, que é a parte de ornamentação, personalização, que você pode fazer também no relógio. Legal. Tem uma comparação da inspiração com o modelo atual, das peças novas, no caso. Vocês viram algumas peças aí da Cartier, o Touch and Feel, eu adorei, tinha feito fotos ontem. Aqui é aquela outra pracinha menor, né? Então vamos começar dali. Tem Louis Moinet, H. Mosser, Rolands, que eu nunca ouvi falar. Então vamos começar por essa Louis Moinet, Moinet. Rolands. Ela é conjunta com H. Mosser. Tem o relógio Planto, relógio QR Code. Eu amo H. Mosser. Acho uma coisa assim linda, tirando as coisas feias, né? Aqui nós temos os H. Mosser, Very Rare. Querem uma passadinha? Vocês querem uma passadinha? Eu dou uma passadinha pra vocês. Streamliner Tourbillon Skeleton. Thank you.
que eu mais gosto? Ressence. Ressence faz uns relógios absolutamente maravilhosos. Bom, aqui a gente tem os minutos em volta, as horas aqui no meio, os segundos aqui em cima, e aqui é o dia da semana com esses dois aqui, sábado e domingo. E você muda a hora levantando. You raise this up, right? And you rotate. Yeah. Yes. This is so nice. This is amazing, amazing work. Isso é ressance, meus amigos. Isso é ressance. Speak my name. Nossa, que isso, Jesus! E a gente fecha aqui os dois quadrados de marcas menores, né? Então, agora a gente volta para a Rolex. Cara, eu não consigo filmar a vitrine ainda. Vamos tentar? Então, vamos ver aqui a Rolex, as vitrines. A linha completa da Rolex aqui fora, né? Stand bem lindo. Achava que ele ia sair, mas ele ficou. Ficou também, achava que ia sair. E aqui tem uma exposição de GMT, então esse ano é dedicado ao GMT. Time Zone to Time Zone. Dá uma olhada? É, aqui tem o GMT, nova, na Jubilee. Todos os materiais, as pulseiras. Temos o vintage de 1989. Ele novo. As pulseiras, os materiais. Aqui os movimentos. Isso aqui é de 2005, icônico esse, raríssimo. Esse é o stand da Rolex, e aqui nós temos a Tudor. A gente fez o touch and feel. Agora, olha como fica cheio esse negócio. Vocês já viram tudo. Tudor é a grande estrela do show. E também a Aline Red Bull. Ah, Bell and Ross. Tem uma motocona aqui. Ele tem Chopard, que é uma marca, não sei se eu gosto muito, mas vamos ver as novelties. É muito famoso pelo Mille Miglia, né? Chopard. Dá pra entrar ali? Vamos ver.
boring. Será que eu... Hi, how are you? É, eu tava sem horário aqui, então rolou. Tem alguns que flexibilizam, tem os que não flexibilizam, tudo depende, acho que tudo depende da marca e do bom humor da pessoa que tá ali. Assim, não que as pessoas me tratem mal, ou tenha mau humor, ou nada. É, tudo depende da restrição da marca e como essa marca se posiciona. Chopar vai se posicionar mais estritamente, óbvio. Mas você chega na Bell & Ross, não vai. Então é muito do tipo, onde eu tô me enfiando, né? Aqui temos Oris, vocês me pedem muito. Lindo, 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 lindo. Parece um Rolex. Você vem aqui. Vamos ver esse stand aqui. Zenith, a gente já foi. Uau! Que luxo! Adorei esse stand. Vamos ver o que tem de bom? Eu gosto muito desse. É, não tô muito... Nada muito me animou, não. Aqui é LVMH, né? Então tem Hublot, Zenith e Tag. Vamos ver Hublot? Nossa Senhora do Céu, Jesus amado. Aí, Zenith, a gente já viu, você já conhece. Cara, acho que eu vou tomar um biricutico. Acho que eu vou tomar um biricutico. Me too, please. Tag Heuer, nossa. Monza. Heuer 2. Flyback Chronograph. Lindo. Vamos tentar um touch and feel aqui, não sei se eu vou conseguir. Mônaco calibre 11, muito lindo, e Heuer 2, um cronógrafo, mas quando eu preciso alinhar os chakras, vai rolar alguma coisa aqui? Vai com o Carreira Automático Skipper. É bem bonito o relógio. Não vesti. Aí ele vem em ouro e vai custar 21 mil francos. Ou 21.150 euros. O Touch and Feel foram só aqueles modelos. O Plasma, que era o que eu queria ver, eu tava lá para isso, eles não mostram. E também o Split Second Chronograph. Não foi mostrado pra gente ali, né? Então tem essa área especial remetendo ao relógio. Esse aqui foi lançado em janeiro na LVMH Watch Week. E aqui nós temos o Plasma, que é um diamante feito em laboratório. O que vocês acham aí de diamante feito em laboratório? Coloque nos comentários. Esse aqui é o Carreira Tourbillon Nanograph Plasma Diamant d'Avant-Garde. É o diamante feito em lab. Eu tive que escolher entre o Blue ou o Tag. Fui de Tag, botei uma votação nos stories e a galera votou na Tag. Então o Blue vai ficar para outro dia. Aqui temos Grand Seiko. Aqui, Grand Seiko, rapidamente. Isso é muito maneiro. Isso que eles fazem é muito maneiro, porque você não precisa ficar tirando relógio, botando relógio. Uau, hein? Uau! Cacetada!
acabamos de ver aqui a Panerai, os modelos aqui, mas a gente vai fazer o chute. Então eu... Tem turbilhão aqui? Tem turbilhão? Quero ver turbilhão. Vamos ver. Segundo é o branco. Ok, I'll be there in five. Esse é o Submersible 44mm Luna Rossa em Carbotec, 500 metros. Eles também lançaram um turbilhão, mas não tá aqui. É, peça lindíssima que eu queria ver. Bom, essa foi a Panerai. Nossa, só tomou um choque. Ah, e o Ulisse Nardin, já ia esquecendo. Espero que vocês tenham curtido esse segundo dia, segundo e último dia aqui diretamente da Watches and Wonders. Não é inscrito, se inscreva no canal. Ano que vem tem muito mais, eu venho armado de equipe. Espero que vocês tenham curtido esse conteúdo, que eu acho que é a primeira vez que a gente vê no Brasil. Esqueci de alguma coisa? Coloque nos comentários o que vocês mais gostaram. Coloca nos comentários também. Obrigado e até o próximo vídeo.